Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Meu nome é Wendel e no vídeo de hoje eu vou passar para vocês uma receita de pizza de liquidificador sabor calabresa. Vamos aos ingredientes. Vamos utilizar uma xícara de leite, orégano a gosto, um ovo, meia colher de sopa de fermento em pó, uma colher de sopa de manteiga, uma xícara e meia de farinha de trigo, molho de tomate a gosto, 2 pomos de linguiça calabresa, 3 cebolas, uma colher de chá de sal, um pouco de óleo ou azeite e um pouco de alho. Primeiro, vamos começar preparando a massa para a nossa pizza. Em um liquidificador, acrescente um ovo. Logo após, acrescente uma xícara de leite. Adicione uma xícara e meia de farinha de trigo. Uma colher de sopa de manteiga. Meia colher de sopa de fermento em pó. Por último, uma colher de chá de sal. Mexa para que incorpore os ingredientes, principalmente a farinha, para que ela não grude nas laterais do liquidificador, e bata no liquidificador por cerca de 1 minuto, até ficar uma massa homogênea. Unte uma forma com um pouco de manteiga, acrescente toda a massa que está no liquidificador. Pré-aqueça o forno e leve a massa para assar por cerca de 20 minutos. Corte a cebola, corte a calabresa. Agora vamos refogar a calabresa. Em uma panela, acrescente um pouco de óleo ou azeite e um pouco de alho. Acenda o fogo e deixe o alho dourar. Assim que dourar, acrescente a calabresa. Refogue a calabresa até elas ficarem bem douradas. Refogue até ficar nesse ponto. Refoguei por cerca de 5 a 8 minutos. Acrescente a cebola. Deixe-a cozinhar bem para não ficar cru. Depois apague o fogo. Sobre a massa, vamos acrescentar molho de tomate a gosto. Acrescente e espalhe por toda a pizza, por toda a massa. Logo após, acrescente todo o recheio de calabresa. Volte a pizza ao forno por mais 5 minutos. Gente, eu esqueci de mencionar, o orégano ele é opcional. Como o pessoal aqui da minha casa não gosta muito de orégano, eu não coloquei na pizza, mas se vocês quiserem pode colocar antes de levar ao forno. E está pronta a pizza de liquidificador de calabresa. Um bom apetite a todos! E para vocês que chegaram até o final do vídeo, não se esqueçam de deixar o seu like. E para você que não é um inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para que o YouTube continue recomendando receitas aqui do canal. Obrigado e até a próxima!